também pode dar proteção. O bem é o verdadeiro amigo, é quem dá o abrigo, é quem estende a mão. No mundo de armadilhas e pecados, armado e tão carente de amor, às vezes é bem mais valorizado, amado e deusado, quem é traidor. O bem é pra acabar com o desamor. Se a luz do sol não parar de brilhar, se ainda existe noite e luar, o mal não pode superar. Quem tem fé pra rezar diz amém. Faz o seguinte, mão pra cima, pra um lado e pro outro. Do lado a é.